Agora a gente vai conversar com o prefeito Genival, ele que é de Santo Antônio de Jesus, e vai falar pra gente, tem muita novidade esse ano, né, prefeito? O São João tá bombando lá, participe. Vamos receber de braços abertos, muita segurança, nós temos todo um aparato de segurança. No ano passado não tivemos nenhuma ocorrência e esse ano não vai ser diferente. Estamos trabalhando para fazer o melhor São João da Bahia, sempre. Gente, o São João de Santo Antônio de Jesus promete 180 quilômetros aqui de Salvador, super acessível para você que está em busca de um São João animado. A atração é forte, vale a pena. Vale a pena. Expresso Band Forró, oferecimento Prefeitura de São Francisco do Conde, Prefeitura de Santo Antônio de Jesus, Campineus Pirelli, Prefeitura de Quijingue, Prefeitura de Irecê, Prefeitura de Itabuna, Prefeitura de Conceição do Almeida, Prefeitura de Cachoeira, Prefeitura de Araci, Prefeitura de Retirolândia.